criança perguntou ao Pai Natal: porque és tão frio, teu beijo dá-me arrepio. E o Pai Natal respondeu à criancinha: eu venho do Polo Norte, onde o frio é mais forte. Mas eu te digo, meu coração é bem quente, por isso gosto de ti e te dou este presente. Mas eu te digo, meu coração é bem quente, por isso gosto de ti e te dou este presente. Feliz Natal para Portugal, para a América do Norte, para todo o mundo em geral. Feliz Natal, veio o anjo anunciar, vai nascer o Deus menino. Quem o pudesse embalar. Feliz Natal, Feliz Natal, vai nascer o Deus menino. Quem o pudesse embalar. Uma criança perguntou ao Pai Natal: que fazes tu os outros dias do ano? E o Pai Natal respondeu de imediato: essa resposta de fato todos deviam saber. Em todo o mundo nascem muitas criancinhas, Natal é todos os dias para as mães que os vão ter. Em todo o mundo nascem muitas criancinhas, Natal é todos os dias para as mães que os vão ter. Feliz Natal para Portugal, para a América do Norte, para todo o mundo em geral. Feliz Natal, veio o anjo anunciar, vai nascer o Deus menino. Quem o pudesse embalar. Feliz Natal, Feliz Natal, vai nascer o Deus menino. Quem o pudesse embalar. Feliz Natal, veio o anjo anunciar, vai nascer o Deus menino. Quem o pudesse embalar. Feliz Natal, Feliz Natal, vai nascer o Deus menino. Quem o pudesse embalar.